Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para fazer meu dever de sala. Olha só, gente. Dever de casa, né? Mas antes de mais nada, deixe seu like e compartilhe com o máximo de pessoas que você quiserem, gente, para o meu canal estourar. Até o salário da minha mãe quebrar. Então vamos lá pro vídeo? Sim, valeu! E aqui, Então mamãe? a atividade é: copie a primeira letra de cada palavra nos quadrinhos correspondentes. Eba, eu já Vamos sei. lá, Duda. Primeiro. Isso aqui é o quê? O anel. Anel começa com qual letrinha? A. Então coloca a letrinha A. Isso aqui é o quê? Balão. Balão começa com qual letrinha? B. Então coloca aí a letrinha B. E o que é isso aqui? Casa. Casa começa com qual letrinha? C. Isso, coloca a letra C. É barulho de K. A letra C tem um som de K, né? K, ela e minha mãe. Isso. Essa aqui é o quê? Um dedo aponta. Isso, um dedo. E dedo começa com qual letra? D. Então coloca a letrinha D. E o que? Que imagem é essa aqui? Escada. Escada começa com qual letra? E. Isso, a letrinha E. Escada. Coloque. E o que é isso aqui? Foca. Foca começa com qual letrinha? F. Isso, F de foca. O irmão do E. Isso, o F é irmão do E. Vai, coloca aí. É porque ele perdeu uma perninha, gente. E que imagem é essa? Girafa. Girafa começa com qual letra? G. Isso. Deixa um monte, gente. E que imagem é essa? Homem no trabalhar. Isso, é um homem. Então, o homem começa com qual letra? H de homem. Então, coloque aí H de homem. Gente, desculpa que tá indo torto, é porque eu girei o papel pro outro lado, aí fica cuidadinho. Assim. Pronto. E que imagem é essa? Uma praia. É uma ilha. Ilha. Ilha começa com qual letra? I. Coloca a letra I. Prontinho. E essa imagem é o quê? Cortina. Janela. Janela, isso. Janela começa com qual letra? J. Isso. Primeira vez que eu consigo. É o J. E aqui é o quê? Um carro de controle remoto. É um carro, só que o nome é tipo é um carro diferente, é um kart. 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 Começa com qual letra? K de KL. Isso. Minha mãe. Coloque. E que imagem é essa? Coco. Limão. Limão. É um limão aí. Azedo. Limão começa com qual letrinha? L. Isso, L de limão. E L de lápis. É. Que eu tô usando aqui. Gente, meu deverzinho está pronto, olha. Oh, que linda as letrinhas dela, galerinha. Que lindinho. Isso, Duda. Então, antes de mais nada, se gostou, se não gostou, deixa o like do mesmo jeito. Você pode compartilhar o tanto de pessoas, gente. Porque hoje já ganhei quase 1 milhão de pessoas. Isso, chegou mais de 18 mil no canal da Duda, não foi, Duda? Então agora a gente vai fazer o quê? E pro Mundo Bita! Tchau, galerinha! Tchau, galerinha! Dividir delícias.
mesmo.